So, my fellow biologists are responsible. Those vultures. I wonder if Michael Morbius led the charge. Nice enough guy, but no one else seemed more interested in my research. Always insisted I focus on bats instead of reptiles for some reason. No Batman out there, Doc. That's just ridiculous. There is a rat, though. And that rhymes, anyway. And I'll bet that one's particularly contagious. You see, it's not the new cross species themselves that alarm me so much as the deadly virus that's resulted as a side effect. And you say it's infected half my former colleagues. And Gwen. And Gwen. And our only hope is what? Alistair Smythe and his band of killer robots? They'll destroy the city worse than the virus could ever hope to. There has to be another way. Well, you don't think I broke in here just to tell you the good news, do you? Wait. What are you talking about? I'm gonna get you out of here. Really? Spider-Man breaking out the lizard from his cage? Who's the crazy one here? I'm through discussing this. Time to make a decision. Wait. If you do this, you must promise me. No matter what happens, when it's all over, you must bring me back here. Now, let's go before my medication wears off and I realize how insane this situation really is. As soon as I get this door open, you run as fast as you can, okay? Right. Got it. Olá você, Angileo que vos fala, e meu vídeo de hoje é sobre o Amazing Spider-Man, The Amazing Spider-Man. Pessoal da Marvel gosta de colocar adjetivo no nome, né? The Amazing Spider-Man, The Might Thor, The Incredible Hulk. Já pensou se a moda pega? Vamos ver o que eu tenho que fazer aqui. Ah, tem um caminho ali pra eu ir. Já jogo minha teia. Já estão vendo que a jogabilidade está diferente de tudo que pelo menos eu já vi em Spider-Man. A novidade é o botão RB aqui, que entra numa espécie de câmera lenta. Eu posso olhar no cenário, lugares onde eu posso me pendurar ou objetos que eu posso interagir. Vamos abrir as portas aqui. Agora eu gostei dessa história de ter adjetivo no nome, né? The Amazing Spider-Man. Eita nós, já apareceu um policial ali. Já pensou se começa a chamar os youtubers assim? Tipo, o fofinho Angileo, o emboiolado zangado, o poeteiro BRKS Edu. Se a moda pega, vai ficar estranho, né? Vocês estão achando estranho aí a minha roupinha nova? Pois é, essa roupa aí é, obviamente, uma roupa nova, a roupa do Big Time. Eu tenho diversas roupas no jogo, que pra pegar eu preciso tirar foto de símbolos da aranha. Pelo mapa, eu tenho que procurar no mapa aí símbolos... Eita, pra onde que eu tenho que olhar aqui? Ah, onde eu tenho que ir? Eu procuro no mapa símbolos da aranha, vai ter pichado, por exemplo, na parede uma aranha, eu preciso tirar uma foto. Mas não adianta você procurar que você não vai encontrar nunca. Deixa eu achar o carinha ali. Pelo menos por enquanto você não vai encontrar. Por quê? Porque que eu saiba, isso só vai aparecer entre agosto e setembro, se eu não me engano. Só entre agosto, em agosto e dezembro, aliás. Como que eu consegui pegar essa roupa agora, então? Porque eu mudei a data do meu Xbox, só isso. Fui lá, mudei a data pra outubro, novembro, qualquer data assim. Pra eu poder conseguir pegar a roupa. Olha a movimentação do Spider-Man, muito bacana. Você vê que eles tentaram copiar um pouquinho o estilo de Batman. Claro, Batman fez muito sucesso. O pessoal já vai no embalo, então eles tentam copiar um pouquinho o sistema de combate de Batman. Batman é bem melhor, mas é notório que se tenta fazer algo parecido com Batman. Olha que bacana, muito legal, né, a movimentação. Falta só você, né, filho? Então já era. Spider-Man! Take that corridor and turn left. I'll meet you there. Wait. Tá falando pra eu ir pelo corredor, pelo outro corredor, pelo da esquerda ali. Ah, abriu a porta, então vamos lá. Quando eu entro aqui nesse modo, apertando o botão de ombro da direita, aparece onde eu posso ir. Já tem um policial aqui, não quero falar com você não.
O ruim do Spider-Man é que ele se agarra em qualquer coisa, claro, ele é um Homem-Aranha, né? Então você tenta se movimentar, ele já se agarra numa parede. Isso é bacana. Em vez de eu atacar direto ali os inimigos que eu posso atacar, quando eu vejo um objeto como esse, eu vou interagir com o objeto, uso o objeto pra atacar nos inimigos. E olha só que bacana, aí eu atordoo todos eles e posso usar a teia. Já pra prender eles no chão, não preciso ficar lutando. Tô vendo que tem vários objetos que eu posso interagir, caraca! Todos esses que brilham aqui, eu posso interagir. Fortão esse Homem-Aranha, hein? Pronto, atordoei. Tem mais atordoado? Não. Ah, vamos lutar com vocês, vai. Cansei de ficar atordoando. Você também. Bem bacana, a movimentação tá muito legal. Agora o doutor abriu ali o portão pra mim. Que esse abrir e fechar de portão provavelmente é pro loading da próxima fase, né? Então parece que ele tá ali fechando um portão, abrindo outro, mas tá dando tempo pra carregar a próxima fase. Carregou, continuo. Repararam que eu tô no presídio, que eu tô tentando tirar o Connor, o Dr. Connor, aqui do presídio, porque eu acho que ele pode achar uma cura para o que está acontecendo aqui. Já foi, para deixar de falar muito. Uma coisa que eu não gostei no jogo. Você não pode falar coisa que não gosta, né? Isso que tá ruim no YouTube hoje em dia. Você falar qualquer coisa mal de qualquer jogo, ai, vai ser, reclama de tudo, não sei o quê. Mas tem que falar as coisas que a gente não gosta também, pra gente ter um olhar mais crítico e tentar sempre melhorar as coisas. Uma coisa que eu não gostei é de não ter a legenda em português, claro, né? Tanto jogo aí meia boca saindo com legenda em português, tá virando moda agora, graças a Deus, vários jogos com legenda em português e The Amazing Spider-Man não tem legenda em português. Então, é algo que eu esperava, uma legendinha em português, não custava nada, né? Dublagem, tudo bem, dublagem é caro. Ai, que burro, não deu tempo de passar, eu vou ter que acionar. Dublagem é caro, mas legenda é baratinho, né? Não custava. Aciono e agora eu entro aqui nesse modo, entrei cedo demais. Mas tudo bem, deu certo ainda. Vamos passar por aqui. A movimentação dele eu gostei bastante. Tem um maluco só aqui, então vamos já para a próxima parte. A movimentação da câmera também tá muito legal, tá bem cinematográfico o jogo. Esse aqui já foi. Eita nós, deixa eu ver se tem alguma coisa para eu acertar, para eu jogar, aliás, tem isso aqui. Mais fácil, em vez de eu ficar batendo em todo mundo. Apesar que vocês estão vendo que tá relativamente fácil, eu não tô tendo muita dificuldade aqui pra derrotar ninguém. Conforme eu vou jogando e eu vou apanhando, minha visão vai ficando avermelhada, a tela vai ficando avermelhada. Enquanto eu estiver lutando, a tela fica avermelhada. Pra eu recuperar minha vida, basta eu parar de lutar. Se eu ficar parado aqui e parar de lutar, eu recupero a minha vida. Se eu ficar lutando, eu não recupero a vida. Mais um loadzinho disfarçado. Bem bacana esse disfarce do load aqui nessa fase. Ficou bem bacana. Olha os malucos, velho. Então, como eu disse, aparentemente tá fácil. Por quê? Porque eu já passei por aqui, então já consegui alguns upgrades. Então eu tô mais forte e, claro, parece que tá fácil passar. A primeira vez não foi tão fácil assim, não. And the spectacular Spider-Man frees the dashing damsel in distress. I'll thank you later. Hey, come back! You know, you can thank me by getting back to your cell. Uma coisa característica do Spider-Man é o humor, né? O jogo de Spider-Man é sempre muito bem-humorado. A menina falou que agradece ele depois, né? Por ter ajudado ela a sair da cadeia. E ele falou, você pode me agradecer voltando pra sua cela. É sempre bem-humorado. Eu acho que é um dos heróis mais bem-humorados, ou pelo menos que usam mais piada, é o Spider-Man. Vamos atacar pelas costas esse aqui, que é mais fácil. Esse golpezinho, que eu vou pra cima do adversário e aperto A, e aí ataco pelas costas, é interessante pra inimigos que usam escudo. Quando você tem um inimigo com escudo, você usa esse ataque pra acertar ali pelas costas. Senão ele se defende com escudo, é claro. Upgrade available.
Isso é um negócio chato pra caramba. Enquanto eu não pegar esse upgrade, mesmo que eu não queira, eu quero mais ponto pra um upgrade melhor. Enquanto eu não acabar com os upgrades, fica brilhando essa porcaria desse upgrade ali no canto esquerdo. Isso enche o saco pra caramba. Vamos acionar aqui. Se eu quiser usar o upgrade, basta eu apertar o back, claro. Agora o Connor tá tentando sair. O problema é que tem uma galera lá metendo bala. Os bandidos, em vez de aproveitarem pra fugir, não. Ficam lá se matando. Bom, tá pegando fogo. Então pra subir a escada eu preciso usar a minha teia. Essa é a minha teia super elástica. Olha, agora que eu vi o bandido aqui, caraca. Já tomou uma pesada, já foi pro saco já. Bom, vamos atacar os outros lá embaixo. Cadê? Não tem mais ninguém aqui embaixo? Não tem. Tem um ali. Ih, cara, mas apareceu outro ali com o sniper. Então, sempre pegar o sniper primeiro. Já vamos lá buscar ele do outro lado. E já era você, filho. Mais alguém? Mais alguém? Se não tem mais ninguém por aqui... Pô, nem embaixo eu tô vendo mais ninguém. Que saco tem? Tem um ali. Vamos lá com a minha teia super elástica. Podia vender a teia dele pra praticar bang jump, né? Caraca, quase que eu tomo uma cacetada aqui. Eita, tem mais um ali com o sniper em mim. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Tá ali. Vamos pegar ele primeiro, senão ele vai ficar metendo bala em mim até eu cansar. Ah, então você queria atirar em mim. Então atira aí. Bacana, viu? Olha outro lá. Falar em bungee jump, eu tenho um amigo que faz bungee jump. E eu não sei se eu tenho coragem, não, de pular de bungee jump uma vez na vida. E ele falava pra mim que era tranquilo, que era igual transar com prostituta. É emocionante, só que se a borracha estourar, você tá ferrado, né? Vamos pegar isso aqui que é melhor. Pronto. Agora tem uma galera que eu taco todo mundo no chão, em vez de ficar lutando contra todo mundo... Eu atordoo eles, é bem mais fácil, claro. Thanks, Pete. I thought we were done for. It was a lot easier breaking in than breaking out. Looks like everyone's breaking out. Great. Agora todo mundo fugindo. Vou aproveitar para fugir com o doutor, eu preciso dele. Enquanto isso, já avalia o vídeo, se inscreve no canal. É só clicar em inscrever-se aí e aceitar a inscrição. Um abraço a todos e até o próximo vídeo comentado, galera. Valeu, fui!